tirando ainda a remela. Bom dia, galerinha do canal. Nós acabamos de acordar aqui. Aqui. Fala oi, titias. Bença, titias e voinhas. E voinhos e titias. Bença, pessoal. Nós acabamos de acordar. É, o Ian acorda às 7 horas da manhã pra tomar uma mamadeira. Aí toma uma mamadeira e dorme até às 10. E nós estamos aqui na cama enrolando. Nós vamos tomar o café da manhã. Então, hoje nós vamos na Carter's pra ele poder comprar um look. Pra ele poder usar no dia de ação de graças. Porque vai ter uma ação de graças na casa da minha amiga. Então, hoje a gente tem que levar o Ian pra comprar um look. Um look bafo. Porque a minha amiga é chique. Nós vamos pra casa dela, porque não vai ter ação de graças aqui na minha família, tendo em vista que minha mãe e minha tia Denise estão no Brasil. Então, nós fomos convidados pra ir na casa da nossa amiga. Né, neném? E aí, nós vamos levar vocês lá na Carter's pra poder escolher o look do Ian. Então, vem comigo. Se você ainda não é inscrito no canal, te convido a se inscrever. Cutuca o sininho aí, ó, pra você receber as notificações, aí. Você tem que cutucar lá, ó, tim! E dá uma corridinha de olho nas minhas redes sociais aqui abaixo. Então, toca aqui comigo, ó. Se você ainda não é conhecido, prazer, tô te conhecendo. Tum, tocou? Então, eu sou a Livinha, tá? Você pode ficar à vontade aí. Vem cá pro canal e cutuca aí o sino, gente. Então vem com a gente. Estamos indo ali na Carter's agora. Ele tirou uma soneca depois do cafezinho da manhã dele. E aí eu já tô aproveitando. Ó, tem tambor de lixo. Eu tô aproveitando que tem que mudar o carro de lugar. Eu já vou ir lá na Carter's agora pra escolher o lookinho dele. E eu tô levando no carrinho pra mim poder ficar mais à vontade pra escolher os trem na loja. Que eu quero olhar bem, sabe? Meu carro e outros ali, ó. Se eu não tiro meu carro dali, eu ganho multa. Mas aqui, olha que árvore linda. Maravilhosa. Maravilhosa. Vamos lá. Vamos lá. Porque já tem um carro ali que dá multa na gente, ó. Que carro branco ali, ó. Sai fora. Uai. Chegamos, gente. Chegamos. Chegamos. Como é que é? Não vai abrir, não, porta? Uai, a porta não abre. Ô, gente, já tô dando de cara com as roupas do Natal. Só que roupa para Natal a gente já comprou foi pijama, que a gente usa pijama. E agora a gente vai escolher um lookinho bonitinho para ele poder passear no dia de ação de graças. Havia aqui umas ofertas, né? 8 dólares cada. E eu já peguei pra ele 3 desses aqui de flanelinha. Porque às vezes eu gosto de sair com ele na rua, gente. Com esses pijaminha de flanela. Ainda mais porque aqui é o inverno. Então eu já vou levar pra ele o tamanho de 9 meses. Porque o Ian já tá vestindo de 9 meses. Ele tá quase fazendo 7. Mas, né, filho? Né, amor? Ele gosta de você, gente. Ô, gente, já fez as escolhas dele, tudo aqui. E a gente vai ver depois como vai ficar os lookinhos. Né, amor? Você tá satisfeito? Fizemos ali a compra do Ian. E aproveitando que o Five Below é aqui do lado da Carter's, a gente vai entrar aqui pra comprar alguma decoração de Natal. Eu queimando a língua. Eu não gosto, gente, é de trenheira que fica agarrando poeira. Mas luzinha eu gosto. Eu já vi que tem muita coisa aqui, socorro. Ó. Dos 5 dólares. Tudo que é 5 dólares. Tem coisa que é ainda mais barata. 3 dólares, 4 dólares. E esse Ferrero Rocher aqui, ó. Gigantão. 5 dólares. Eu tenho um desse lá em casa que meu bem me deu. Não vou levar, não. Vou procurar os trem que eu vou procurar aqui, tá? Nós estamos procurando.
gente. Não tinha nada que eu gostei, assim, de coisa de Natal ali na Five Below. E começou a chover com granizo. Crendo as pai, eu vou embora agora. Essa rua fria não me pertence, essa depra. Chega inverno, eu fico na depra. Gente, eu fico na vontade de ir embora pro Brasil. Ele vinha, então pega e vai. Fala isso pro meu marido, gente. Fala isso pro Jonatas. Lívia tem 17 anos de América. Jonatas tem 6. É muito pouco tempo aqui ainda pra ele. Já falei com ele, vambora, meu bem, vão. Não dá nada não, a gente arrisca. Se não der certo, a gente tem documento, a gente pega e volta. A vida é uma só. Eu já cansei dos Estados Unidos, mas eu ainda tenho que ficar aqui. Ai, socorro. Qualquer hora eu pego o Ian e vou embora. E o Jonatas fica aí sozinho. Ah, chegamos em casa, tá na hora do almoço. O Ian vai almoçar hoje. Carne moída, feijão, inhame e brócolis. Eu coloco aqui pra ele 30 segundos a marmitinha de pedreiro. E ele vai se alimentar agora, gente. Já tá aqui, ó. Ei, Sofia! Ei, amor! Já tô esperando! Enquanto está aqui brincando com essa casinha que era brinquedo das gêmeas, gente. Eu deixo ele aí brincando um pouquinho enquanto a comida tá esquentando. E o Guto passando ali. E o Dylan aqui e o Gabriel ali. É, gente! É! Ficou pronto! Você sabe, o Ian gosta muito de comer. E aí ele fica meio apavorado. Mamãe tem que misturar primeiro. Espera aí, pra ficar mais gostoso, é misturado. Essa comida aqui tá uma delícia. Não, pera aí, gente. É, começou, gente. Começou o iê-iê-iê. E tá um pouquinho quentinho, tem que esperar. Quando a colher fica branca assim, ó, significa que tá quente. Porque ela é rosa, sabe? Aí fica branco pra poder indicar. Deixa a mãe ver. Ah, não tá pegando fogo, né? Aqui, ó. Então, que o iê-iê-iê. Tá olhando agora a Sofia. Mas você tá brigando comigo? Que delícia! Chegou brocado da rua, né, amor? É, gosta que põe bastante comida, né, mãe? Que aí cabe mais na boca. Né? Que delícia, mamãe. Que comida gostosa que a senhora fez pra mim. Que delícia, mãe. Você quer mais? Bate assim, ó. Tá gostoso? Tá? É a marmitinha dele, é a marmitinha de pedreiro. Ele tem as vasilhinhas de vidro dele agora. Aí alguém venha falar comigo que não pode esquentar comida de criança no micro-ondas, pra. Hoje em dia, não pode esquentar comida em micro-ondas, vasilha de plástico. De vidro, pode, a pediatra liberou. Então, a gente segue o que a gente segue e vai fazendo. Né, amor? Né, Petite, gostoso? O Ian finalizou toda a marmitinha de pedreiro dele, né, meu filho? Tá gostoso? E agora ele tá comendo uma clementine. É assim que chama aqui nos Estados Unidos, mas pra gente é mexerica, tangerina, né, meu filho? Ele tá comendo. Então, é a sobremesa, não pode faltar a sobremesa. Sempre tem que ter uma frutinha. Aí eu piquei aqui pra ele. Pra ver se ele pega, se ele brinca, se ele come sozinho. Oh, parabéns. Mentira, foi truque, gente. Não comeu. Jogou no chão. Daqui a pouco vem um dos cachorrinhos e come. Ele terminou o almoço, a sobremesa. Agora eu vou deixar ele aqui um pouquinho brincando. E eu vou lavar as vasilhas e na sequência eu mostro pra vocês os lookinhos, tá bom?
chamando. Ei, mamãe! Você tá chamando mamãe, amor? É, meu filho. Agora ele vai tirar uma sonequinha, gente. Ele tava me chamando pra pôr ele lá. Brincou ali no negócio e tava me chamando porque agora é a hora da soneca. Aí, gente, ele ama a hora da soneca. Aí ele dorme aqui sozinho. Ele olha ali um pouquinho aquele negócio ali de dormir. Daqui a pouco apaga. Essa já é a segunda soneca do dia. Que eu faço salada de pote. Vocês já viram aqui antes. Vou colocar as coisas que eu gosto de comer. Mas antes eu tô aqui beliscando um pepino com limão e sazon, gente. Isso é tão gostoso. É muito gostoso. Bom, galerinha, ali são todos os ingredientes que enquanto o Ian tá tirando a soneca, eu vou fazer as minhas saladas de pote. O intuito aqui não é falar pra vocês que eu estou usando. O intuito é mostrar que eu estou indo preparar minhas saladas de pote, que eu já mostrei aqui no canal antes, que eu como salada de pote, porque fica mais fácil para mim ter uma refeição pronta e saudável. Nesse caso aqui, eu já dou uma temperada aqui com azeite. Limão. Aqui, ó. Um meio limão pra cada pote. Opa. Agora eu coloco o sal, pimenta do reino. A unha lá na sala dando notícia que ele não tá dormindo. Mistura, né? O limão misturar com o azeite. Bom, e eu gosto de grão de bico. O grão de bico eu tiro ele da lata, viu? Tirei da lata e como ele assim mesmo, gente. Agora eu tenho dois tipos de tomate. Eu vou colocar um pouco aqui, um pouco aqui, um pouco aqui e um pouco aqui. E esse outro tomate aqui também. Um pouco. E o Ian dando a notícia. E nisso eu tenho que começar a agilizar. Aqui tem uma latinha de milho, gente. Gente, eu tô correndo que a criança tá dando pra acordar. Socorro, Deus. Dando pra acordar não, dando sinal de que não quer dormir. E eu já vou mostrar pra vocês o lookinho que a gente comprou. Agora, isso aqui é feta cheese. Queijo feta. Coloco um pouco. E vou colocar esses... Eu já comprei pronto, gente. Repolho. Salada vem com molho. Eu vou usar o molho dessa salada aqui, ó.
também. Além já de ter tempero ali embaixo, eu vou colocar um pouco desse tempero aqui. Aí vem assim os negocinhos na salada. Não vou colocar isso aqui não, porque senão ele vai ficar molhado e isso aqui é crocante. E esse espinafre. Espinafre aqui já vem lavado, tá? Baby spinach. É um espinafre bebê, né? Assim chamando. Jesus. Tudo, todavia, eu coloco as tampas e eu tenho refeição pronta pra mim comer. Almoço e janta. Quem pergunta se eu enjoo do mesmo sabor, não enjoo não. Não sou fresca não. Tendo comida, meu bucho tá cheio, tô felizona. E agora eu vou guardar na geladeira. Olha aqui, gente. Como é que é a praticidade. Pode colocar uma fonte de proteína também, frango, mas hoje eu não coloquei não. Ele não quis dormir. Ele querendo mais mamadeira. Ele almoçou agora, comeu sobremesa e quer mamadeira. Sem dedeira, sem sono. Socorro! Neném brocado. Aqui nós temos esses três pijaminhas de flanelinha. Bem gostoso, gente. Eu gosto só desses que tem zíper, porque é mais fácil pra vestir a criança. E já vai, então, a dica pra quem tá gestante aí. Não compra aquele trem desses botãozinhos aqui, não, porque é uma vida pra você fazer... abrir e fechar. Então, compra de zíper, que é muito mais prático. Comprei esse aqui, que tá escrito Little Brother, é, né, o irmão caçula, porque o Ian... Olha lá, brigando comigo que eu tô conversando. O Ian é o irmão mais novo dos cachorrinhos. E esse aqui também, de flanelinha, de dinossaurozinho. Coisinha mais gostosa, viu, gente? Galerinha, eu comprei esse lookinho aqui, ó. Que é uma calça social com suspensório. E vem com essa camisa em formato de body. Tá brigando mesmo, viu, gente? Com formato de body. E um sapatinho social. Pra poder ver se eu vou querer usar esse lookinho nele. E vai ficar um nenenzinho lindo. E também comprei esse daqui, que é mais socialzinho também. É um suéter com essa calça aqui, ó. Mas é, não sei como é que chama esse material. Tipo cabeludinho, sei lá. E também dá pra usar com esse sapatinho. Então aí eu vou usar o lookinho dele e no dia eu mostro pra vocês. Até porque também eu gostei de todos esses lookinhos. O Ian precisa de umas roupinhas mais social, porque agora nós vamos ficar levando ele no restaurante. Eu e meu bem já combinamos que agora, pelo menos uma vez no mês, nós vamos ir em Nova York pra poder conhecer um restaurante diferente. E aí, Ian precisa ir de roupinha social. Ao todo, nós temos um sapato, um conjunto, uma calça, uma camisa, um, dois, três pijamas... E tudo deu $83.10. Eu achei muito barato, tendo em vista que deu desconto em tudo, ai. Gente, quanto custou o sapato? O sapato custou $10. A sacola custou 10 centavos. Eu fiz uma doação para as crianças de $1. Aí, $8 foi cada pijama. Esse, o conjunto custou 19. Nó, que barato! A camisa custou 12. E a calça custou 17. Essa camisa aqui custou 12. Essa calça aqui custou 17. E esse conjunto inteiro aqui, gente, custou $19. Comprei nada de decoração, né, de Natal, lá na Five Below. Vou mostrar pra vocês os trem que eu comprei. Comprei esse trem aqui, que é pra poder fazer a sobrancelha. Então, é tipo raspando na sobrancelha. Gente, eu não fico tirando sobrancelha com pinça, não. Tenho paciência, não. Eu tenho sobrancelha micropigmentada, então eu só contorno a volta da micropigmentação. Essas xuxinhas aqui, essas coisinhas aqui, piranha aqui.
essa luzinha aqui pra poder colocar no celular, pra poder gravar às vezes que precisa no lugar que tá escuro. Esse negócio aqui que é pra poder cortar as unhas falsas que eu tô usando. Que agora eu só tenho tempo de colar unha postiça, não tenho tempo de fazer unha, porque tem menino pequeno. E comprei essa tábuazinha aqui, gente, de bambuzinho. Comprei também. E duas camisetas. Uma de borboleta. É a camiseta que eu gosto de ficar dentro de casa. E essa outra aqui. Essa aqui tá escrito uma frase bem interessante. Tá escrito assim, ó. Follow your dreams, go back to bed. Siga os seus sonhos, volte para a cama. Eu amei. Isso tudo aqui deu $30, esses trem aqui que eu comprei avulso. Então a gente espera que você tenha gostado do vídeo de hoje, tá? Foi muito bom levar vocês para passear conosco, fazer uns trenzinhos aqui dentro de casa. E a gente se vê no próximo, tá? Se você ainda não deixou o seu like, por favor, deixa o like aí de gentileza. Me ajuda muito. Ó, meu dedo sujo de Sazon, tá, gente? Me ajuda muito aí ao YouTube entregar o meu conteúdo. E eu fico muito feliz pela caridade que você tá fazendo de deixar o like aí. E se você quiser também, deixa um comentário. Se você não quiser comentar nada, joga um coração pra falar, ô, Livinha boba, qualquer coisa. Só deixa um comentário. Dá tchau pra galera, neném. Tchau, pessoal. Fala tchau com o pessoal. Até o próximo vídeo. Pois é, aí ele falou com vocês, vocês entenderam tudo, né? Respeite o próximo, respeite o de longe, continue trabalhando a sua evolução espiritual, continue fazendo as suas caridades. Aí no Brasil tá muito calor, não sai com seus bichinhos pra queimar o pé, a pata na rua. Coloca água pros bichinhos de rua, tá? Se você puder, eu sei que você pode. Você pode, você vai negar água? Pelo amor de Jesus Cristo, para com isso, viu? Então é isso, um grande beijo pra vocês. Ficamos por aqui e nos vemos numa próxima, tá? Adiós! E olha lá a decoração que vocês conhecem, eu tô adorando. Tchau, gente! Manda um beijo, amor!